É pelo, viu? Vai, aguenta. Aguenta. Se não fizer isso todos os dias, o pelo vai todo pra dentro de casa. Já comprei espátula pra limpar o pelo. Mas o que eu gostei mesmo foi uma escova. Uma escova dessa de casa é o que eu acho mais eficaz. Parece uma coisa, quanto mais você passa a escova, mais solta o pelo. Essa parte de trás aqui é o que mais tem. Ó, você está pra ver no vídeo? Fica aqui. Quanto mais eu passo, mais solta o pelo. É bom que aqui não preciso recolher os pelos, né? Porque em casa tem que tirar tudo. Só mais um pouquinho. Tudo bem? Tudo bem, meu filho. Tirando aqui que esse tem que juntar tudo em casa. Essa parte que eu tô aqui é em cima de uma ponte. E faz interligação aqui onde eu moro, num bairro pra outro. É pelo, viu? Tom pelo. Valeu, pessoal, e é isso.